foi lançada uma cartilha com critérios para a adesão de novos locais na Rede Nacional de Trilhas de Longo Curso. Com a ampliação, as metas são aumentar o público visitante desses espaços e atrair um maior número de turistas do Brasil e do exterior. Cachoeiras, nascentes, rochas, grutas, o Brasil é cercado e recheado de biomas, refúgios naturais que fortalecem o corpo e mente, principalmente depois de uma longa quarentena. Viciada em natureza, esta nutricionista visita esse parque ecológico semanalmente, em busca de ar puro. Só de estar em contato com a natureza já te dá um bem-estar, né? Então, isso traz muitos benefícios, assim, né, para a sua saúde em geral, assim. Pode ter certeza, esses são caminhos que nos fazem desconectar da correria das nossas rotinas e chegar a lugares que a gente nem imaginava encontrar pelo caminho, como esta paisagem. Eu estou na Floresta Nacional de Brasília, que faz parte da Rede Brasileira de Trilhas. Com a área de 3 mil hectares de cerrado típico, esta unidade de conservação no centro urbano do Distrito Federal preserva centenas de espécies nativas de fauna e flora. A biodiversidade do local atrai 70 mil pessoas por ano. Paulo Marcos é uma delas. 3 vezes por semana, pedala cerca de 60 quilômetros por aqui para recarregar as baterias. Tirar um pouco o estresse do dia a dia, né, do trabalho, dos problemas que a gente tem aí. A Rede Nacional de Trilhas de Longo Curso, criada em 2018, já patrocina 6 trilhas turísticas espalhadas pelo Brasil. E agora as inscrições foram reabertas. Uma cartilha foi lançada com dicas para participar do programa. Algumas regras são obrigatórias. Permitir que pessoas com deficiência e mobilidade reduzida tem acesso ao turismo de natureza. Esse projeto também tem como objetivo trazer segurança aos visitantes. Muitos desses lugares são famosos e bastante procurados. Outros tesouros ecológicos desconhecidos do grande público são frequentados somente por moradores locais. De olho no segmento de aventuras e caminhadas, o governo federal quer atrair viajantes nacionais e estrangeiros no pós-pandemia. Em 6 anos consecutivos é o melhor destino para turismo de aventura. E há uma procura de 94% de crescimento por trilhas e trilhas de longo curso.